No capítulo anterior, abordamos as principais opções do painel de controle do WordPress. Neste capítulo, vamos detalhar as configurações avançadas, dentro do item Settings. Quando clicamos em Configurações, diversas opções são exibidas. Elas o auxiliarão a acertar os mínimos detalhes de suas postagens. Observe que somente por clicar em Configurações, o WordPress abre a tela Configurações Gerais automaticamente. O primeiro item é Título do Blog, em que é possível alterar o título de seu blog. Lembra-se de quando dissemos que você poderia alterar esse título mais tarde? É neste momento que você faz essa mudança. As próximas opções são bastante intuitivas. Em descrição, você adiciona uma frase que descreve seu blog bem rapidamente. Em idioma, selecione o idioma na qual o blog será escrito. Em email address, é possível alterar seu e-mail, que será o seu canal de comunicação com o blog. E em time zone, você escolhe em qual fuso horário serão baseados os horários e datas de seu blog. Para o horário de Brasília, a opção deve ser UTC-3. Ainda na tela Configurações Gerais, você deverá escolher o formato de data que deseja para suas postagens, o formato de horário e o dia no qual a semana começa. Essa última informação será utilizada para que o WordPress faça divisão de posts por semana. É importante lembrar que o padrão da maioria dos países é de que a semana se inicie no domingo. Dentro das opções contidas em configurações, selecione agora escrita. Nessa etapa, você configurará o formato de seus posts. No item Tamanho da caixa do post, é necessário selecionar quantas linhas serão exibidas para cada post na página principal do blog. Em formatação, você pode optar por transformar emoticons em imagens, além de corrigir códigos XHTML mal escritos. Ainda em configurações, vá ao item Leitura. Por meio dele, você poderá configurar como a página será exibida para seus futuros leitores. Ao escolher a exibição da página principal, logo no início, opte por exibir os posts mais recentes. É o método mais utilizado no universo dos blogs. Você pode configurar também o número de posts na página inicial e nos feeds RSS que serão assinados por seus leitores. 10 é um bom número para cada uma dessas configurações. Configure também como os posts aparecerão nos feeds. Você pode optar para que o feed exiba o texto completo ou apenas um resumo do post. Também existe a possibilidade de escolher outros recursos do blog, que serão exibidos junto ao feed. Clique a seguir no item Discussão. Você terá pela frente opções importantes no que diz respeito à interação de seu blog com a blogosfera. Na primeira parte, Configurações padrão de post, você deve deixar marcadas as três caixas para que você possa manter interação com outros blogs. Os blogs para os quais você adicionar links serão notificados disso, tal como você também receberá essas notificações. Ao marcar a terceira caixa, você permite comentários em seu blog. Na parte Outras configurações de comentários, você pode realizar uma série de configurações, como limitar o tempo permitido para comentários no post e a exigência de identificação do autor do comentário. Não é necessário mexer nessas configurações, pois é bom manter os posts sempre abertos para comentários,
sem limitações. Nas próximas etapas, é possível solicitar notificações por e-mail quando você receber comentários ou quando houver comentários aguardando moderações. Você pode também configurar se o comentário aparece imediatamente no post ou se ele precisa de alguma aprovação. Há também a opção de proteção contra spams. Ele pode reter um comentário caso possua um certo número de links. Comentários que são spams possuem a característica de possuir um número incomum de links. Clique em Mídia. Existe a possibilidade de configurar o tamanho máximo das imagens que serão publicadas no blog, de forma que a postagem inadvertida de uma imagem muito grande não estrague o design do seu blog. Isso deve ser configurado com base no template escolhido. Ao clicar em Privacidade, você pode configurar se o seu blog será visível em mecanismos de busca, nas pesquisas do próprio WordPress ou se será privado. Se o seu objetivo é garantir visitas, deixe seu site visível. O próximo item é excluir blog. Utilize-o apenas caso tenha certeza de que deseja apagar o blog atual, bem como todos os seus posts. Você vai excluir somente o blog que está gerenciando, e não todos em sua conta. Logo, se criou mais de um para escolher o que traz melhores resultados, você pode remover o de pior resultado. O item OpenID permite que você esteja logado em sites que suportem esse tipo de identificação, sem precisar fornecer usuário e senha para cada um deles. Talvez seja um recurso útil para quem utiliza, por exemplo, a AOL ou do LiveJournal, dois serviços web que são compatíveis com esse formato de identificação. Por padrão, você está habilitado no serviço. Ainda em OpenID, é possível configurar sites confiáveis para que não precise confirmar ou acessá-los com sua conta OpenID. Se você usa o LiveJournal com frequência, por exemplo, é bastante recomendável adicioná-lo à lista de sites confiáveis. Se não utiliza o serviço, não é necessário se preocupar com essa listagem. Você também pode configurar um domínio que o encaminhará diretamente ao seu site. Se você comprou um domínio .com.br, por exemplo, terá de configurá-lo no WordPress. Feito isso, você deverá ir até a entidade que lhe forneceu o domínio para configurar os servidores DNS, que serão providenciados pelo próprio WordPress. Feitas as configurações, revise todas e certifique-se de que entendeu cada função. Assim, seu blog funcionará da maneira que você deseja. Confira no próximo capítulo como administrar o conteúdo do seu site.